daqueles. Para cantar o sonoro. Uma canhaceira. Ainda tem que ir. Ainda tem esse daí. Esse daí é o que vai acender. É o fire. Para cantar o sonoro. Vai, parabéns pra você. Essa data querida. Anos de vida, parabéns pra você. Essa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. E mamãe linda! Eita, Lelita, o negócio tá muito bom. Tá, tá ótimo. Agora, o que será que a Marina vai fazer? Vai depender, vai depender. Que isso, já? Esqueci de gravar. Vamos fazer digestão nessa comida. Ai, eu quero. Dá pra ir, vou dar pra ir. Porque não tá tão por isso. Eu não estou com os meus neurônios, então. Ele tem que ter uma música legal, que é bom. Cadê tudo? Põe aquela. Qual? Mais a que tá agitada mais perto. Tem até que fazer aqui. Já tá gravando ali, ó. Besides that, I like it. Ah, pô. Pera aí. Mais agitada mesmo? Agitada? É. Mas daquelas que. Tá uma hora de vídeo. Tô feliz, né? Tô fazendo uma boca. Sim. Sim, você vai ficar ali. Tô esperando o tweet, sabe? Tá legal. Eu fico retorque. Gente, que você vai fazer? Não, que parece anulada do exercício. Você dá um stop aqui, que vai lançar um vídeo enorme. Tá, Monique, tem que vir pro meio, Monique, vem, Monique. Ai, ai, ai. Vem, a gente improvisa aqui, vai, vai. Não tô pegando tudo. Vai nas duas, então. Primeiro, esse aqui dá a vitória. Boa noite. Tá bonito. Tá precisando. Chega. Pá, pá, pá. É, tá bonito, mano. Adivinha. Logo depois da música do Aishawa, né? Da Aishawa, né? De quem era essa aqui? Acho que era da Jéssica.
no lobby desse aqui. Vai ficar mais fácil abrir. Égua, não. Quebrou a alça. Adorei. Ui, quebrou a alça. Mas continua bom, né? Olha, bacana. Vem, quebrou a alça. Mas... a gente cola, a gente cola. Acho que foi do ônibus. Quebrou a alça. É o contrário. É o contrário. Melhor. Nem vai notar. Ninguém nota que quebrou. Olha, não tem, tem um negócio aqui? Poxa, não tem coisa aqui. Será que é que eu tô pensando? Acho que é. É. É isso aí. É isso aí. É isso aí. É aquele que a mãe dá pros outros. Uhum. É isso mesmo. É bonitinho. Me renda. Pode dizer isso aqui. Uhum. Égua, chateei que quebrou a alça. Olha, dos ossos sem curso. Caderninho. E brilha. E tudo lixo. Com imã. Legal. Bacana, bacana. Também. Gostei, gostei. E cheiro. Cheiro de lanche. E uma bolsa! Yeah. Ha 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 ha!